Amigos, estamos aqui hoje nas margens do rio Mojiguaçu, nesta segunda-feira, mês de março, 2024, para apresentar para vocês, meus irmãos, um presente que eu ganhei de um amigo que eu conheci, né, através do YouTube, meu amigo Júlio, do canal Sobrevivencialismo Raiz. Amigos, ele me deu presente um fogareiro que está aqui, que eu vou apresentar para vocês já, que é um fogareiro a álcool, uma espiriteira muito boa, pessoal, muito boa mesmo. Ele nomeou de fogareiro atmosférico, né, pelas suas características, eu vou mostrar. Então eu quero compartilhar com vocês esse presente que eu estarei fazendo uso aqui no meu canal a partir de hoje, né? Olha só, vou abrir para vocês verem. Acompanhe aí. Se vocês gostarem do vídeo, não esqueça de deixar o like, compartilhe com seus amigos através das suas redes sociais, né? E também no final deixarei a chave Pix para quem quiser colaborar com o canal. Eu agradeço. Então vamos lá, meus irmãos. Amigos, vou apresentar para vocês esse fogareiro, tá? O fogareiro que eu ganhei do Júlio, esse meu amigo, ele mora na cidade de Limeira, né? E ele mesmo que fabrica esses fogareiros, tá? Ele manda essa tampinha, pessoal, essa tampinha aqui, com esse canudinho, que fica mais fácil de você colocar o álcool na espiriteira. Já acompanha o kit. Ele, pessoal, ele é fabricante dessa espiriteira, tá? Essa aqui é a número 2. Essa é a número 2. E ela tem esse propósito aqui, com essa tela, tudo. Ela não derrama o álcool, tá? Você pode encher essa aqui de álcool, a tela aparecer aqui em cima, né? E se você acidentalmente tombar ela assim no acampamento ou aonde é que esteja, ela não vai derramar o álcool. Isso é uma grande conquista para as espiriteiras, porque o maior perigo que eu sei que acontece é você virar a espiriteira. No momento que você vira uma espiriteira, você incendeia tudo ali perto. Porque álcool, né, tá com fogo, ele vai incendiar. Essa não tem perigo, pessoal. Ela não despeja o álcool de dentro. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Esse é o suporte do fogãozinho, do fogareiro. Esse suporte é do fogareiro número 1, tá? Ele me deu esse suportinho para o fogareiro número 1. Esse número 2 também tem um suporte. No site onde você adquirir, que eu vou deixar embaixo o link do site dele, do canal dele também, para vocês se inscreverem lá, vai ter a opção de você comprar essa espiriteira sem o suporte. Ela sai mais em conta para vocês, tá? Completa só um pouquinho mais, mas compensa comprar o suportinho, pessoal. Olha só como é fácil de montar isso aqui. É muito facinho demais, pessoal. Olha só, é um suporte de aço inox, por sinal, muito bem feito, tá? Olha só que capricho que tiver com isso aqui. Aqui é só encaixar. Eu sempre tive dificuldade um pouquinho, mas esse aqui não foi difícil não, pessoal. Esse aqui pra mim foi fácil, tá? Peguei o jeito facinho de montar. Ele é simples de tudo, olha. Olha, tá montado, né? Então, como eu falei para vocês, esse é o suporte desse fogareiro, tá? Do número 1. Cabe certinho aqui, pessoal, olha só. Já tem três tipos de fogareiro lá. Tem esse, tem o 1, o 2 e tem o 0. O 0 é menorzinho também. Então, vocês que quiserem adquirir esse produto de excelente acabamento, de excelente funcionamento também, vocês entram no site dele lá, que eu vou deixar o link abaixo, tá? Meu amigo Júlio, ele tem o canal, né, como eu já falei, Sobrevivencialismo Raiz, que eu vou deixar o link também aqui embaixo, nos cards aqui embaixo, para vocês poderem entrar lá. E se vocês gostarem do canal dele, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, se inscreve lá. Então, amigos, olha só. Aqui é o álcool. Essa aqui vai 80 ml, a número 1 vai 80 ml e a número 2 vai 120 ml.
Então vamos lá, olha só. Deixa eu dar um zoom para vocês verem mais próximo, tá bom? Só um segundo. Com esse biquinho aqui, ó, na tampa, fica facinho, pessoal. E eu vou colocar um tanto bom, que eu vou fazer um café, né? Então eu quero também testar ela também, que eu ainda não testei ela, tá, pessoal? Mas eu já vi ele cozinhando no canal dele, já vi ele já fazendo refeições, né? Então eu sei que é uma espiriteira muito funcional. E olha só, não derrama, olha só, tá vendo, pessoal? Sem truque, sem nada, pessoal, não derrama. Então, uma espiriteira muito segura, né? O que é um diferencial dela, tá? Até ultrapassei um pouquinho a mais aqui, ó, pessoal, ó. Mas já que ela queima, já abaixa isso aí. Então, vamos colocar ela dentro do suporte, né? Eu falo suporte, tá, pessoal? Nós vamos apanhar fogo para vocês verem. Só que eu não vou pôr fogo já, porque eu vou preparar um café para a gente poder fazer aqui. Aproveitar ela e já fazer um café, tá bom? Olha que espiriteira bacana, pessoal. Eu conheço material bom, tá? Eu tenho várias espiriteiras, como os amigos que acompanham o canal sabem disso, né? Eu tenho aquela Alox, né? Que eu comprei da China, que é muito boa também. Tem outras também e fiz algumas também. Mas essa é inovadora. Ela tem uma fibra dentro dela, né? Que é um segredo industrial dele, né? Que ela absorve o álcool e não deixa derramar se caso você derrubar. Isso é um diferencial muito grande para nós que gostamos de fazer nossas aventuras aí, né? E essa número 1, pessoal, tem a tampa dela, olha só. A 2 ainda ele não fez, mas a 1 tem a tampa que você pode até, né, carregar com o próprio álcool. Eu não carrego não, pessoal. Carrega separado, tá? Mas se você carregar, tem a tampa para você tampar. E o álcool que eu indico e ele indica também é o álcool automotivo. Esse é álcool de posto, tá? Que ele é mais forte, tem menos água. Beleza? Então acompanha aí. Comprei esse cafezinho especialmente para a gente fazer aqui na beira do nosso rio Mogi Guaçu. Meus irmãos, estarei acampando em breve, tá? Como eu falei num vídeo aí que eu fiz há pouco tempo, aí um vidinho curto, né? Avisei vocês que estava difícil chegar na beira do rio e estava, pessoal. Hoje eu vim, mas ainda tem muitas poças d'água, grande. De moto é muito complicado chegar aqui. Mas deu para a gente chegar para fazer o vídeo, né? E agradecer o nosso amigo Júlio por esse presente maravilhoso que ele nos mandou. Então vamos moer o cafezinho. Thank you.
Amigos, então vamos acender aqui a nossa espiriteira. Valeu? Vocês colocam um pouquinho mais de álcool em cima, para ficar um pouquinho mais acima, para que quando você pegar o isqueiro ou o fósforo, né, que eu indico um fósforo, ou mesmo a pederneira, que eu não trouxe o raspador dela, então usei o isqueiro, para que ela possa pegar o fogo. Depois ela vai esquentando e ela vai se desenvolvendo por si própria. Nossa, caloria! O fogo do álcool é um fogo meio, ele é invisível quase, né? Mas você, no caso, sente o calor. Olha só, vamos colocar a nossa cafeteira aqui em cima, olha só. E o Arnaud, hein? Uma cafeteira de inox com suporte de inox. Então vamos fazer o nosso cafezinho aí, pessoal. Amigos, cafezinho está pronto. Pessoal, e essa espiriteira tem um calor muito forte. Depois que ela esquenta, meu amigo, olha só, olha o fogo. Gostei da espiriteira, hein? Muito boa. Podem comprar, pessoal, sem medo, que o negócio é bom mesmo, viu? Gostei. Olha o fogo. Muito forte pelo tamanho dela, viu? Então vamos servir o nosso cafezinho aí. Amigo, vamos servir o nosso cafezinho feito aqui na espiriteira. Nossa nova espiriteira atmosférica aqui. Amigos, esqueci de falar para vocês também, né? Esqueci não. É, tô falando agora, né? No decorrer do vídeo. Ela vem um manual, pessoal. Um manual explicativo, todas as instruções para você usar, tá? Tudo. O nosso amigo Júlio não esqueceu de nada. A capacidade, né? Como eu falei, essa que eu fiz o café é de 80, né? ml, que é a número 1. E tem a número 2, que é essa outra aqui, ó. Que ela vai 120 ml. E tem a número 0, que vai 50 ml, tá? Olha, essa número 1 e a número 2, marca até o tempo aqui, ó. É por volta de 30 a 40 minutos, tá? Essa também, essa número 1 também, é de 30 a 40 minutos. Só a menorzinha, que é de 20 a 30, que é a número 0. Então aqui, ó, você tem todas as informações, vem bem detalhado mesmo. Então não tem como errar, tá? Nosso amigo Júlio é um cara muito responsável. É ele que é o fabricante dessa espiriteira. Ele vende pro Brasil todo. Então vamos fazer. Nosso cafezinho, não pode faltar o açúcar, né? O tão criticado açúcar. Olha só, que delícia de café. Um café delicioso. Feito aqui nas margens do rio Mogi Guaçu. A espiriteira, pessoal, eu não mostrei porque a câmera estava desligada. Quando eu fui tirar ela daqui para ela ficar numa pedra ali, ó,
eu acabei derrubando ela. Como o Júlio falou, não caiu uma gota de álcool, certo? Então, olha, se fosse uma outro tipo, eu tinha incendiado tudo ali. Vou virar a câmera sem corte para vocês verem. Olha só, vou virar sem corte, ó. Olha ali, ó, na pedra. Tá queimando até agora. E ela tombou. Eu peguei com a faca por baixo e acabou virando. Não caiu uma gota de álcool. Então isso é muito seguro, tá, pessoal? Então nosso amigo Júlio não exagerou quando ele falou que não caía álcool, não. Amigos, estão servidos tomar um cafezinho com o Lobo da Mata aqui nas margens do rio Mogi Guaçu, nessa tarde de segunda-feira, mês de março. Pessoal, vamos saborear esse cafezinho delicioso aqui, feito nas margens do rio Mogi Guaçu, no fogareiro atmosférico. E eu ofereço a todos do canal. Só uma licença, meus irmãos. Ah, que cafezinho delicioso, hein? Pessoal, logo estarei fazendo um acampamento. Vou ver se eu faço uma pescaria, tá? Se eu conseguir pegar alguns peixes, eu vou fazer frito também. Então vai ser um acampamento muito bacana. Pode aguardar, que logo vai ter um canal. Tem uns mosquitinhos meio chato aqui, mas dá um jeito. Que café gostoso. E o fogo da espiriteira continua. É como ele falou, né? É 40 minutos, cara. De 30 a 40 minutos, não tem erro, não. Dá pra fazer uma comida, tranquilo. E como ele falou num vídeo que eu vi, pessoal, o bom é você esperar, deixar queimar tudo o álcool de dentro, tá? Não guardar com álcool não, porque o álcool tem muita água, né? Isso é ruim. Então quando você colocar um tanto de álcool aí que pegar, você for fazer uma refeição, fazer um café, sei lá, ferver uma água, deixa queimar todo o álcool. É pouco álcool que vai, né? Rende pra caramba esse álcool aí, uma garrafinha você faz, nossa. Então deixa queimar. Pra poder você não guardar ela com álcool dentro, entendeu? O certo é guardar sem álcool. Porque o álcool vai evaporar, mas a água dificilmente, né? Amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata. Eu espero que vocês tenham gostado, meus irmãos. Se você gostou, não deixe de deixar o like para ajudar o nosso canal. Se você quer nos ajudar também, divulgue nas suas redes sociais o nosso canal para os seus amigos, para que ele possa crescer, tá? Já é uma ajuda de grande valia. E vamos deixar também a chave Pix do lado aqui, para quem quiser colaborar com o canal, não importa a quantia, é bem-vinda. Valeu? Agradeço desde já. Hoje estivemos aqui nas margens desse rio maravilhoso que vocês estão vendo aí, que é o rio Mogi Guaçu, né? Nosso grande rio Mogi Guaçu. Eu estou bem acima da base número 1, que lá está impossibilitado de chegar também, devido às estradas estar muito ruim. Vim aqui hoje mostrar esse fogareiro que eu ganhei de presente do meu amigo Júlio. Um fogareiro excelente. Não sei se eu passei todas as características, pessoal, mas entra no site que eu vou deixar aqui embaixo, debaixo do vídeo, né? Na descrição do vídeo. O canal dele também, que é um canal bacana, um canal que ele faz muita, vamos dizer assim, ele faz acampamento, dá dica de equipamento. O canal show de bola mesmo, pessoal. Vocês vão gostar, se inscreve lá. E estará também lá o link do site dele, da onde ele vende esse fogareiro maravilhoso aí. Lá você vai tirar todas as suas dúvidas. Tá bom, meus irmãos? Muitíssimo obrigado a todos vocês que acompanham o canal Lobo da Mata, a todos vocês que estão se inscrevendo, a todos inscritos. Muito obrigado, que Deus abençoe muito vocês, tá? Em breve estaremos acampando, fazendo um pernoite aí. Valeu, meus irmãos? Forte abraço do Lobo da Mata, fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!